Oi gente, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, gente, como vocês puderam ver, né, vamos começar aqui. Primeiramente, não é um vídeo de TV News, tá, eu ia lançar esse vídeo ontem, mas aí eu fiquei com um pouquinho de preguiça, também não arranjei tempo pra editar nem pra gravar, e eu sei lá, acho que como era dia das mães, eu só quis jogar tudo mesmo pro ar, a gente curtiu o feriado, né, que, enfim, não queria fazer nada no domingo, tá, gente? Então, o lugar de hoje, né, que era pra sair em TV News, porque saiu umas novidadezinhas, tá, que eu vou falar amanhã a respeito das polêmicas do Best Performance, comentar os personagens que ganharam, enfim, esse tipo de coisa. Eu vou deixar pra comentar tudo amanhã, tá? Então, hoje, nesse vídeo, que era pra ter saído ontem, eu vou falar sobre os buffs e nerfs do TV. Pra você que não sabe, a Netflix falou de uns personagens que iam ser nerfados e buffados no QA, depois lançou lá no Weibo quais foram os nerfs e buffs em si que tinham chegado. Aí isso aqui chegou no servidor teste, acho que uma semana passada, tá? Então eu vou estar aqui comentando pra vocês o de sempre, tá? Vou estar falando o que é que vai ser buffado, o que é que vai ser nerfado. Provavelmente esses buffs ainda vão chegar na quarta-feira. Eu vou estar passando aí uns vídeos de fundo, que são vídeos que eu encontrei no TikTok, tá? Dessa conta aqui que tem acesso ao servidor teste, porque no caso eu não tenho, né? E como eu sempre falo aqui no meu vídeo, Netize, por favor, me dá acesso ao servidor teste, beleza? Então, acho que não tem muito mais o que eu falar aqui não, tá, gente? Se você quer um vídeo de vendas e notícia, tá? Eu vou estar comentando amanhã e hoje vamos falar sobre os buffs e nerfs. Só gostaria de salientar aqui desde o começo, tá, gente? Que o que eu falar aqui a respeito do personagem, se é forte, se vai ficar fraco, esse tipo de coisa, é a minha opinião, tá? Então, se você concorda, se você discorda, sinta-se à vontade aí pra colocar nos comentários. E eu só vou pedir aquele respeito básico, né? Tanto comigo como com qualquer outra pessoa que vai comentar, tá, gente? Porque no final das contas aqui, a única pessoa que vai estar ganhando dinheiro com o jogo é a Netflix. Então, vamos só respeitar uns aos outros, tá? Beleza? Bom, primeiramente eu vou falar aqui sobre os personagens que foram nerfados, né, gente? Porque foi bastante personagem que foi nerfado, tá? Teve mais personagem nerfado do que personagem que realmente ganhou alguma coisa de positiva, né? Bom, primeiramente falando aqui da Antiquária, né? O 40º nerf que a boneca toma, né? Competindo com a mecânica pra ver quem que é mais nerfada. O tempo bônus, né? De desarmamento do Hunter ao ser acertado continuamente com bastão no intervalo de 1 segundo foi reduzido de 7 segundos para 6 segundos. Yuri, não entendi isso aqui, tá? Vou explicar aqui. Basicamente, gente, a Antiquária tem a habilidade dela que é chamada de desarme, que quando ela acerta um Hunter, né? Aquela coisa, né? Ela empurra e se o Hunter bater em alguma coisa, stun, e também ele toma um slowzinho, né? Mas o diferencial mesmo da Antiquara é essa habilidade chamada de desarme, né? Que, assim, ao acertar o Hunter, ele bater algum obstáculo, ele vai ficar andando como se tivesse com a marca, assim, da vacina do Covid, sabe? Ele não vai conseguir bater no personagem. Isso é ruim só pra bonecos que tenha, se funciona na base do ataque básico, tipo a Geisha, tipo Nightmare, tipo a Blood Queen, enfim, esse povo todo aí. Porém, esse tipo de habilidade da Antiquara não impede que o Hunter em si use uma segunda habilidade. Então, por exemplo, se eu quiser tiver de Blood Queen, quiser levantar um espelho, se tiver de violinista e quiser tentar acertar com a nota, que normalmente é o que acontece comigo, eu vou tentar acertar com a nota, tá? Enfim, essa habilidade ela não vai impedir que isso aconteça. Basicamente, o que que acontece, gente? A Antiquária, quando ela acerta o Hunter mais de uma vez, no intervalo de menos de um segundo, gente, o desarme ele vai acumulando. Então, por exemplo, ela acertou uma vez, vai deixar o Hunter ali, acho que uns 6, 7 segundos sem poder bater em alguém. Se ela bater de novo no intervalo de 1 segundo, aí vai ser somado mais 7 segundos, aí aumenta pra 14. E se ela bater a terceira vez, aumenta tipo pra 21. Aí eles foram, eu não sei, eu tô só estimando aqui, tá, gente? Eu não sei exatamente quanto tempo é que ela fica em desarme, tá? Mas agora, quando ela acertar o Hunter no intervalo de menos de 1 segundo, né, pela segunda vez e pela terceira, ao invés do tempo do desarme ali só é somado ser de 7 segundos, ele vai ser 6 segundos. Beleza? Explicado aqui, vou comentar o que que eu acho agora. Bom, gente, a Antiquária, você sabe, ela é uma personagem que era muito forte quando chegou, ela foi tomando os ajustes ali que eu até julgaram necessário, mas aí depois de um tempo parece que eles só queriam mesmo matar a boneca. Enfim, isso não impediu ela de ser popular, não impediu ela de ser o que ela tá hoje em dia. Enfim, gente, a gente sabe que antigamente a boneca era bem melhor, né, até bem mais quebrada ou bem mais forte, dependendo aí do seu ponto de vista, mas basicamente esse nerf aqui que eu acho que não vai mudar muito nela não, tá, gente? Então se você, sei lá, parou de jogar de Antiquária, eu acho que ela é uma personagem ruim, ela vai continuar sendo uma personagem ruim, não tão ruim agora por causa desse nerf. Pra mim vai continuar ruim igual. E se você acha que ela é uma personagem boa, vai por mim, esse nerf aqui não vai impactar em muita coisa não. Isso aqui no caso, gente, só serve pra quando você tá fugindo de um Hunter, quer chegar um loop, esse tipo de coisa, aí ficou faltando um segundinho pra você chegar na pallet, aí você vai tomar o hit do Hunter, né? Mas assim, se isso não acontece muito com você enquanto você tá kaitando, não vai ser um problema assim tão grande, beleza? Butter. A duração da fúria foi reduzida de 20 segundos para 20 segundos, né? Eu não coloquei aqui quanto tempo era antes, mas eu acho que era de 25 segundos, era 30 segundos a fúria dele, pelo que me recordo. E ela não vai mais poder ser desativada. Basicamente, gente, fúria é aquela habilidade que o Butter tem do ladinho do
da habilidade principal dele, né, que é a do taco. Quando ele clica nessa habilidade, gente, o kite dele fica muito mais rápido. Tipo, ele vai pular pallets, janelas e baixar também pallets 20% mais rápido. E é também nessa habilidade que quando ele usa uma bolinha e acerta o Hunter vai ficar um tempo alistado pela parede. Isso também faz com que o Butter perca uma bolinha, tá, gente? Antigamente essa habilidade durava 30 segundos, né, ativada, e agora ela vai ficar 20 segundos só ativada, vai durar menos tempo ativada. E ela não vai mais poder ser desativada, porque o que os Main Butters faziam antigamente, né? Eles usavam a habilidade para tentar soltar alguém do balão, e aí eles ativavam a fúria e logo em seguida desativavam, porque a fúria ela reseta o cooldown da bolinha do Butter. Então era uma forma de poder usar a bolinha mais de uma vez. E agora, né, gente, pelo que tá vendo aqui, isso não vai mais poder ser acontecer. Eu acho que isso aqui é uma daquelas coisinhas que mexe assim um pouquinho no personagem, gente, e já, enfim, já desmotiva as pessoas a jogarem e tal. Eu acho que com isso aqui a gente vai ver menos Main Butters do que antigamente, né? Eu acho que sim, o Harass dele ficou um pouco mais fraco. Eu acho que pra Kite ele não vai ficar tão fraco assim não, porque ele basicamente vai fazer o que ele tava fazendo antes. Mas sendo ele um personagem que não é muito perseguido por conta do nerf de decode dele, e o Harass dele sendo basicamente ele dependendo das bolinhas dele, né, gente? Eu acho que isso aqui vai deixar ele sim um pouco mais fraco, né? Eu não sei porque que a Netflix ainda não deu um buff pro Butter pra ele poder pegar itens do baú, né, como alguns outros personagens, quando não tem mais o que fazer. Lawyer, outro personagem, né, que foi nerfado. O Lawyer, né, como tava prometido lá no QA, eles disseram que ia nerfar o decode dele, e dito e feito, gente, vou nerfar o decode dele, né. Primeiramente, tá, pra você que não sabe como é que funciona a habilidade de decode, o buff de decode do Lawyer, né, a cada 5% de decode da máquina que era feito, ele ganhava 1% de buff de decode, e ao terminar a máquina por completo, esse buff totalizava em torno de 20%. Agora, como é que vai funcionar? A cada 5% de decode da máquina, ele vai ganhar 0,75% de buff de decodificação, totalizando no final 15% de buff de decodificação, né. Bom, gente, isso aqui é o que eu comentei lá no QA. O Lawyer é pra ser um personagem decoder. E como eu falei aqui, eu acho que uma maneira legal de balancear ele seria dar algum tipo de nerf, alguma fraqueza, né, na agilidade dele, já que ele é um personagem decode. E é muito estranho um personagem que é decode ter uma habilidade ali que influencia um pouco no kite dele. Mas eu acho que o que a gente quer hoje em dia é que todos os personagens possam se virar de alguma forma contra o Hunter. Até mesmo os decoders, né, tem alguma coisa ali que possam usar pra kitear ou possam usar pra se defender, pra não serem só personagens que estão, como é que eu posso dizer, que são indefesos, de certo modo, que a gente sempre fala em decode, a gente sempre pensa nesse personagem como se fosse indefeso. Enfim, gente, eu não vou dizer aqui que eu achei esse nerf aqui muito justo. Eu ainda preferia que fosse mexido em outra coisa, que fosse o kite dele, porque o que o povo reclamava mesmo é que, ah, ele tá muito ágil, que ele, o kite dele tá muito forte, esse tipo de coisa. Ele sempre teve esse buff de 20%, nunca foi um problema. Agora, né, Tizzy vê como uma coisa que tem que ser nerfada. Basicamente, agora que ele tomou uma atenção um pouco mais do server, né, das pessoas que não davam muita bola pra ele, agora estão dando bola, até porque ele vai ganhar uma skin S, e poderia ser uma oportunidade dele ganhar outras skins, esse tipo de coisa, mas, enfim, né, gente, eu entendo aqui o nerf, tá? Dito isso, eu não acho que ele vai descer um pouco de prioridade, tá? Eu vou continuar jogando de Lawyer, porque 15% ainda é um buff considerável, sendo que o diferencial mesmo que eu acho legal no Lawyer é ele não tomar Terror Shock, isso ser uma ótima tática pra você poder tanto kitear como também salvar da cadeira, e também ele poder ver o Hunter no começo da partida, né, sem alertar o Hunter, sem criar estardalhaços como a Minds, que meio que mostra onde ela tá depois que bate o cajado, pra que ele possa se virar melhor como decode, né, e evitar ser encontrado pelo Hunter. Gente, eu já perdi a conta de quantas vezes eu fiquei usando esse mapa aí e eu despistei o Hunter, basicamente. Nem sempre é eficiente, mas na maioria das vezes, gente, é uma coisa que impacta muito nele como personagem, impacta muito a partida, beleza? T-Leader. Tempo de recarga da habilidade de dash aumentou de 45 segundos para 60 segundos, gente. Na verdade, eu não sei se eu descrevi aqui direito, tá, gente? Mas o pompom dela, né, o tempo que demora para carregar a habilidade de dash dela, né, que é o toca lá o apitozinho dela, corre pelo mapa. Agora os pompons vão demorar ao invés de 45 segundos, 60 segundos para carregar. E eu acho que isso aqui realmente enfraqueceu um pouco o kite dela, né, gente? Eu lembro de estar de kiteando de T-Leader esses tempos. Eu não tenho jogado muito de T-Leader esses tempos, tá? De que eu tô um pouco desmotivado para jogar em si com a boneca. Porque ela fica muito fraca com Hunters que tem habilidade de dash, gente. Que Hunter que corre. Porque a boneca, ela já se auto-nerfa depois que corre. É tipo o Blitzcrank do Wild Rift, né? Quem entendeu, entendeu. E agora com esse aumento de cooldown, isso aqui basicamente eu acho que só serve para que ela não fique usando muito o dash, gente, no meio do kite dela. Para poder influir ali mais na questão do Hunter, né? Esse nerf aqui dela, gente, basicamente serve para que quando ela tá sendo perseguida pelo Hunter, né, o Hunter tenha mais tempo em si, mais oportunidade de poder derrubá-la ali no meio do kite.
sem que o pompom dela carregue, sem que ele possa perder tanto tempo, né? Já que tem uns aumento de, eu acho que esse aumento de 15 segundos aqui bem considerável, tá, gente? Dito isso, eu acho que o card dela assim ficou um pouco mais fraco, tá, gente? Mas o impacto desse no effect dela vai ser tipo só pra basicamente você não poder usar o dash uma terceira vez enquanto você tá kaitando, kaitando o Hunter, né? Pra o Hunter ter a oportunidade de chegar e te perseguir, esse tipo de coisa, tá, gente? Eu não acho que a boneca vai descer de prioridade por conta disso aqui, não, gente. A boneca ainda tem trocentas outras coisas que tornam ela mais forte e eficiente na partida. Por exemplo, o suporte dela, que é uma coisa que falam muito, né? Que, enfim, eu não vejo muita Tilda levantando o povo. Mas, enfim, eu acho o suporte dela também muito legal. E eu acho que é esse que é o diferencial dela como ser suporte. Gamekeeper. Gamekeeper também foi nerfado, tá? Diminuíram o alcance da sufocação, que no caso é aquela habilidade que faz com que o pessoal... Enfim, tem um terremoto ali quando ele acerta o gancho em algum obstáculo e você não consegue interagir com muita coisa e também toma lentidão. A área que isso afetava o survival, ela foi nerfada em 25%, então você tem que estar um pouco mais próximo da parede para poder sentir o impacto dessa habilidade dele. Sufocação, né? Que é uma habilidade que, pelo que tá descrito aqui, que eu coloquei no meu roteiro, reduz a velocidade de movimento sobrevivente em 10% e a velocidade de salto de obstáculos em 8%, e ambos os efeitos podem ser acumulados duas vezes. Eu não coloquei o que, que acontecia antes com essa habilidade, tá, gente? Mas agora ela vai funcionar da seguinte forma mesmo, tá? Quando você for afetado pela área da sufocação, né, como eu descrevi aqui, a sua velocidade de movimento vai ser reduzida em 10% e a velocidade de pular janelas, enfim, vai ser reduzida em 8%. Sendo que essa habilidade pode ser destacada até duas vezes, né? Ou seja, 20% de menos velocidade de movimento e 16% mais devagar pulando uma janela ou pallet. Reduzir o número inicial de armadilhas para 2, então ele não vai mais ter 3 armadilhas na mão e tudo mais. Então no começo da partida, pelo que eu entendi, ele não vai ter mais as 3 armadilhas, tá? Ele não vai ter 3 cargas de armadilha, vai ser só 2, mas enfim, ele só vai ter 2 armadilhas, né? E o tempo para recarregar as armadilhas foi aumentado de 60 segundos, né? Eu não vejo que havia as armadilhas dele com um problemão e tal, eu acho que só... Eu acho que, eu não sei porquê, mas às vezes que eu caio na armadilha pra mim é só mais falta de desatenção mesmo, né? Porque você tem que, não sei, parece que eu acho que em ranks mais altos as pessoas entendem que, tipo, se você tá contra o Gamekeeper, você tem que olhar, tipo, cada janela e cada lugar mesmo pra entender se tem ou não tem uma armadilha ali e tudo mais. Porque por mais que ele coloque em áreas estratégicas, tipo janela, tipo uma pallet, a intenção é você evitar a armadilha. Como forma de camp, né? Porque eu sei que ele também coloca essas coisas em armas, né? Ou eu sei que ele coloca essas armadilhas perto de ciphers e tudo mais, gente. Eu não, mas não foi um problema assim tão grande, porque é só chegar mesmo e tirar as traps, por mais que elas demorem um certo tempo ali, em algum momento vai acabar ficando sem armadilhas e tudo mais. Então a pressão de mapa que ele faz com essas armadilhas eu acho bem mais ou menos, tá? Então, enfim, gente, basicamente é isso. Sangria novamente foi nerfada, né? Porque eu acho que a Letizia quer que ela apareça um pouco mais da Sanx. Eu acho que ela até vai aparecer um pouco mais depois do lançamento da Ive, né? Mas enfim, a Letizia quer que a Sangria apareça mais, esse tipo de coisa. Reduzir a velocidade de destruição das paletes dela. Não sei, sabe aqui, de novo eles não colocaram números pra esse tipo de coisa, mas a habilidade, mas a animação dela pra quebrar paletes foi reduzida, ou seja, ela vai demorar mais tempo pra quebrar paletes. E a alteração no tempo do remanescente da escuridão, né, ao pegar full presence, porque tipo, as sombras que ela deixa pra trás, que eu chamo de remanescente da escuridão. Quando ela pega full presence, esse tempo que elas ficam ali é aumentado pra 11 segundos, né, e agora no full presence o tempo que as sombras ficam no mapa vai ser só de 10 segundos, beleza? Então, gente, basicamente foi muito personagem que foi nerfado, né? Só gostaria de comentar aqui que o Lizaretiz foi um pouco justo nesses nerfs, né? Porque a maioria dos personagens que foram nerfados, eles estão prometidos pra ganhar skin, tipo a Antiquária, o Butter, o Lawyer, a T-Leader. São personagens que vão ganhar skins e ainda assim foram nerfados, então não tem um favoritismo ali a respeito desse tipo de coisa, né? Dito isso, vamos pros personagens que foram buffados, tá? Eu coloquei naquela minha lista um boneco só que foi buffado, que foi a Soul Weaver, tá? Já eu explico por que eu coloquei só ela aqui na questão dos buffs, tá? A Soul Weaver, ela foi melhorada a lógica de colocação das teias dela, pelo que parece agora vai ser mais fácil pra colocar teias. E ela também vai poder colocar teias em lugares que ela não podia colocar antes. E o tempo do buff de velocidade dela, né? Porque quando ela atravessa uma teia, ela fica mais rápida. Esse aumento de velocidade, ele foi aumentado de 2 segundos para 3 segundos. Eu acho um buff até um tanto quanto considerável, né? Tanto a questão dela poder colocar teias em lugares que ela não poderia colocar, pelo menos como aparece aí no vídeo, parece que é isso. Que vai fazer com que fique mais difícil pro survivor loopar ela em determinados lugares e tudo mais. A questão da velocidade dela, como eu sempre falo, eu detesto hunters que correm, né? Mas tem que ver ainda como é que vai ser essa questão do buff de velocidade e tudo mais dela, porque nem sempre poder chegar no survival é uma garantia de que ela vai conseguir hitar. Eu achei que os buffs dela realmente iam ser outra coisa, mas talvez... Mas me diz aí, você que é Minha Aranha, se esse buff aí realmente foi uma coisa assim que dá pra considerar da boneca e tudo mais. Porque eu realmente fiquei um pouco confuso com esse buff, né? Se eu considero que ela ficou mais forte. Eu acho que no padrão como um todo ela ficou um pouco mais forte, porque hunters que correm, né, são hunters fortes do ITV, né?
E por fim, né, tem a minha categoria que eu crio aqui chamada ajuste, né? Nessa categoria eu coloquei a Doctor, né? Porque, enfim, gente, tem uma mudança ali um pouco drástica no personagem, que muda as mecânicas dele. Eu prefiro considerar isso como um ajuste, né? No caso que foi mudado na Doctor, foi o nerf de kite dela foi retirado, né? Então ela não vai pular mais pallets nem janelas 10% mais devagar, ela vai pular na velocidade normal como qualquer outro survival. E o progresso de autocura dela não vai ser mais perdido ao receber dano, que vai funcionar assim, tipo, da seguinte forma. Tu na Doctor tiver no meio ali do processo de cura, se ela for receber um hit do Hunter ou de uma habilidade do Hunter, a cura dela vai voltar exatamente para o ponto em que ela estava quando ela estava se curando. Tipo, você não vai ter mais que curar tudo do começo, como acontece com todos os outros survivors, né? E esses nerfs, esses buffs aí no caso, gente, eu considero eles bem fortes mesmo para a boneca, tá? Talvez esteja só uns buffs assim que ela precisava, porque a Netflix já buffou tanto a Doctor, tanto, né? Que eles querem muito que ela seja relevante, que ela seja inserida em um meta em si, dentro do jogo. Porque ela é uma personagem popular, porque ela ganha muitas skins, né? Dá pra ver que ela é bem popular por conta disso. Mas enfim, como ela é considerada kiter, né? Uma coisa que era ter nerf de kite, uma coisa assim, bem nada a ver ela ter esse nerf de kite. E o progresso de autocura dela, né? Como eu falei aqui, eu acho essa habilidade dela bem OP mesmo, como tá funcionando e como é que vai ser. Mas então vamos ver isso na prática mesmo, pra ver se a Doctor vira um kiter mesmo, né? Na prática, né, se isso acabar ficando muito quebrado, né, Netflix sempre tem a possibilidade de voltar atrás, tá, gente? Não se esqueça. Mas, enfim, Doctor ficou bem mais forte. E, por fim, né, outras mudanças que a Netflix colocou. Quando o caçador estiver perseguindo o alvo, né, vai se tornar mais difícil para outros survivors entrarem em modo de perseguição. Ou seja, personagens que estão ali harass, personagens que são suporte e tudo mais, vai ser mais difícil para eles entrarem, serem considerados como chase ali pro Hunter, né, o que eu considero muito justo, né, então Little Girls da vida, espero que não, a Little Girl não, simplesmente não ganhe pontos de kite só porque ela tá parasitando alguém ali e tudo mais, já que em si quem tá kiteando é a pessoa e não ela, e também isso vai diminuir aqueles personagens que não tem muito o que fazer no mapa, né? Aqueles personagens que mal terminam uma máquina já vão lá encher o saco, acabar com a vida do Hunter, né? Que no final das contas eles são personagens que não são tão punidos assim na ranqueada, porque o tempo ali que ele tá perto do Hunter fica contando como tempo de kite, e aí depois ele, se ele segurar o Hunter nem que seja mais um pouquinho, né? Durante a partida, o jogo vai entender que aquela pessoa kiteou, que se esforçou mais que os outros sobreviventes, sendo que na maioria das vezes a gente tem a conclusão que ela não fez batata nenhuma pra partida realmente ter um resultado diferente do que aconteceu, que foi uma derrota. Bom, gente, basicamente aqui foram os nerfs e buffs que vão chegar na próxima atualização. Eu acho que eles vão chegar nessa quarta-feira, porque eles sempre chegam uma semana antes da nova season, tá? Nessa quarta-feira também a gente vai ter o final push, né? O aumento do limite semanal, e na semana que vem, a nova season, tá, gente? Me diz aí nos comentários o que você acha desses buffs, desses nerfs e tudo mais, tá, gente? No mais a dar, eu acho que é isso, tá, gente? Eu sou o Eri Silva, eu vou pedir o seu like, seu compartilhamento, não se esqueça de se inscrever no canal para receber futuros conteúdos de atualização, de novidades, curiosidades, enfim, de DV. Na minha descrição aí vai ter um link para as minhas redes sociais, pro meu Discord, tá? Entra lá no meu Discord, porque nem sempre o YouTube divulga os meus vídeos aqui. E lá no Discord não tem essa frescura, ele sempre divulga quando é que vai sair vídeo novo aqui no meu canal. No mais tardar, eu sou o Eri Silva, fico por aqui e até mais.